Recordo aquele dia em que me disseste: vou à igreja para falar com Deus. Quis fazer surpresa, não soubeste. Mas segui nesse dia os passos teus. Quis fazer surpresa, não soubeste. Mas segui nesse dia os passos teus. Porém, quando chegaste à capela, entraste no portão que havia em frente, segui pela escada e ouvi nela, e o som da porta aberta de repente. Segui pela escada e ouvi nela, e o som da porta aberta de repente. Subi, fechou-se a porta e a que se abria, encostei meu ouvido à fechadura. E percebi que tu eras mentira, e que o meu amor por ti era loucura. E percebi que tu eras mentira, e que o meu amor por ti era loucura. Palavras de carinho e de prazer, de ti da tua voz se desprendeu, tu tinhas ido ali para vender, e o corpo que eu pensava que era meu, tu tinhas ido ali para vender, e o corpo que eu pensava que era meu. Desci a escadaria com uma rasteira, com lágrimas de dor nos olhos meus, e afinal quem foi à tal igreja? Fui eu apenas eu falar com Deus. E afinal quem foi à tal igreja? Fui eu, apenas eu, falar com Deus.